seu santo. Fez as nossas unhas tão descendo, tapando, dando caras. Quando você estava à porta do banco, tão solenemente, pouco repremente. Quando eu posso sentir, por além doente, língua ressonante, traço da tirante. Abrindo uma mente, a minha primeira mente. É ter a vaca do olhar que era só um feixe. A engadilha como se fosse um pente. Perigo que fala é pro caralho. Era do romano, que eu me parava valente. Seu pensamento, sua suicida. É solitária de erro e eu não. Eles mataram o homem negro ali. Mataram o homem negro. Quando mataram o homem negro ali, nos mataram. Hey. Eles mataram o homem negro ali. Mataram o homem negro. Quando mataram o homem negro ali, nos mataram. Preso com números, degradação de cores e erros são inúmeros. Nos fizeram nômades, toda vida um crédito. Não havia os aliens, todas indignidades. Não disse lá, brinca, crios como o Talibã. Crios como o Talibã. No jornal da manhã, fiz como o Jitissão. Enfiar trigo com inimigo, não me malcão. Enfiar um piso, eles não têm a mendição. Reza do seu corinho. O seu Cristo, o seu santo. Com funções perfaladas. Com posições de bagunça que finda em pranto. Matizes escuras, confusas, não passam em branco. Aos olhos de uma viatura. Objetos esportes, miniaturas. Um tiro no tórax, que sangue com a lula. O sabor é acre, a cor é ocre. Violência é um choque, né? Notícia da audiência. E dá mais em qualquer licença. Abrem a partir das 2 da tarde, beleza? Você que quiser prestigiar,
o evento aqui em Cole. Lembrando que daqui a pouco teremos também a After Party lá no Monkeys Pub. Tô invisível. Você que é de maior, você pode colar. Menor não pode colar, infelizmente. Você não pode colar, não? De menor. É isso, galera. Antes de dar o resultado, muito obrigado a todo mundo que compareceu hoje, ficou até o final. Obrigado, obrigado de verdade. Ó, várias criancinhas ali, famílias. Família da hora. Então vamos lá, jurados. Peraí. Jurados. 1, 2, 3. Ó, galera aí, ó. Esqueceram a sacola aqui com a joelheira, umas coisas assim, ó. Quem quiser também tá aqui junto na produção, certo? Thanks, bro. Chega junto aí, perdeu. The finish. Go tomorrow. Galera, recolhe as garrafas, o lixo, não deixa nada aí, beleza? Não deixa lixo aqui, por favor. E todo mundo indo pra festa agora. Tô invisível, tô invisível.